Olá pessoal, sejam bem-vindos e hoje eu vou fazer essa deliciosa sobremesa. É uma receita super fácil e rápido de fazer, então vamos começar. Primeiro eu vou triturar os biscoitos. Vou passar para essa tigela. Agora eu vou adicionar a manteiga derretida . Essa manteiga que eu estou usando é sem sal. Vou fazer nessa forma de fundo removível. Essa forma mede 24 centímetros por 2,5 de altura. Olha aí, pessoal. Agora eu vou deixar lá na geladeira por 30 minutos. Vou tirar a polpa do maracujá. Olha aí, pessoal. Agora eu vou passar pela peneira. As sementes eu vou reservar, que eu vou precisar para finalizar essa sobremesa. Vou hidratar a gelatina. Vou reservar. Aqui no liquidificador eu vou adicionar 395 gramas de leite condensado. Vou adicionar também 150 gramas de creme de leite. E 200 ml de suco de maracujá. Vou reservar. E vou levar a gelatina ao micro-ondas por 30 segundos para derreter. Agora eu vou adicionar a gelatina. Vou bater por 2 minutos. Thank you.
Olhem que delícia! Aqui está a massa. E agora eu vou jogar a mousse de maracujá aqui por cima da massa. Olha aí, pessoal, agora eu vou deixar lá na geladeira por 2 horas. Aqui nessa panela eu vou colocar as sementes do maracujá. Vou adicionar o restante do suco. Uma colher de chá de amido de milho e 3 colheres de sopa de açúcar. Vou misturar muito bem. Agora vou levar ao fogo para cozinhar. Começou a ferver, deixe cozinhar por 3 minutos e já vai estar pronto. Olha aí, pessoal, prontinho. Vou passar para essa tigela. Vou cobrir com o plástico filme. E vou deixar esfriar em temperatura ambiente. E aqui está essa delícia. Agora eu vou bater 150 ml de creme de leite fresco, mas isso é opcional. Vou adicionar 2 colheres de sopa de açúcar de confeiteiro. Lembrando que esse creme de leite fresco não contém açúcar. Olha aí, pessoal. Vou colocar aqui dentro do saco de confeitar. Eu vou usar esse bico pitanga. Agora eu venho com as sementes que eu cozinhei, vou colocar no saco de confeitar e agora eu vou colocar aqui por cima. Não vou colocar muito, só vou dar um toquezinho. E aqui está o resultado final. Eu espero que vocês tenham gostado. Essa sobremesa de maracujá fica simplesmente deliciosa.
Olhem que delícia, maravilhosa. Gente, isso ficou bom demais. Maravilhoso.